Cuidado para ir na oração. Pega o lenço bem guardado, dobrado, e dentro do seu quarto ela fala com Deus. Pega a Bíblia, a harpa também. Fecha a porta da casa, mulher de oração. Ela vai caminhando, ela vai caminhando. Ela não anda, ela marcha. Ela não anda, ela marcha. Mesmo na prova, ela vai pra igreja na oração. Ela vai caminhando, ela vai caminhando. Ela não anda, ela marcha. Ela não anda, ela marcha. Mesmo na prova, ela vai pra igreja na oração. Parece que vejo essa mulher, como Ana, indo à casa do Senhor, com o coração angustiado, mas crendo, colocando Deus em primeiro lugar. Quando ela dobra os joelhos, o céu começa a se abrir, as lágrimas molham sua face. Deus começa a agir. Fico só imaginando como fica o seu coração, um aperto dentro do seu peito. Ela ora em todo momento, o soluço embarga sua voz, as lágrimas insistem em descer. Devagar ela pega o lenço e enxuga os olhos outra vez. O vento soprando, ela orando, mesmo chorando, ela está confiando. O milagre que tanto espera, Deus vai realizar. Na posição ela se colocou, ela é flecha aljava nas mãos do Senhor. Deus não resiste à oração de um fiel e manda resposta do céu. Mulher virtuosa, em resposta das suas orações, assim diz o Senhor: filha minha, eu estou aqui. Serva minha, eu não resisti. Filha minha, você não vai morrer. Fui eu quem permiti o deserto pra você crescer. Olha o que eu faço com minhas mãos. Sinta agora a minha unção. Vai se enchendo com minha glória. Mulher de Deus, recebe vitória. Visito tua casa, tua família. Visito tua vida e tudo que é teu. Visito tua casa, tua família. Visito tua vida e tudo que é teu. Olha a espada nas tuas mãos. Mulher de Deus, recebe a unção. Olha a espada nas tuas mãos. Mulher de Deus, recebe a unção. Marcha na minha presença, mulher. Marcha na minha presença, mulher. Marcha na minha presença, mulher. Eu já venci a guerra. Marcha na minha presença, mulher. Marcha na minha presença, mulher.